Olá pessoal, tudo bem? Desta vez vou fazer para vocês uma receitinha super rápida, saudável, ideal para substituir o pão no café da manhã. Vamos começar? Para minha receita, eu vou usar aqui um ovo, tá? 2 colheres de sopa de polvilho, pode ser o doce, estou usando o doce, uma pitadinha de sal e 1 colher de requeijão cremoso, tá? Uma colher de sopa e vou mexer. Olha só, pessoal, fica assim, tá? Nesse ponto aqui. Pessoal, eu untei aqui, tá? A minha frigideira com margarina. Vocês podem estar untando com azeite, manteiga, tá? Vou colocar a minha mistura aqui. Lembrando que deixa o fogo bem baixinho, tá? Deixa o fogo baixo. Quando tiver no ponto de virar, eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, já olhei, tá dourado por baixo, tá? Falei que ia virar, mas vou fazer diferente essa. Eu vou colocar um recheio aqui, tá? De mussarela. Vocês podem estar usando da preferência de vocês. É a gosto, a quantidade é a gosto. E vou enrolar, né? E deixar o queijo derreter. Vou deixar aqui só enquanto derrete o queijo, tá? Já ficou pronto, tá? Essa é a melhor hora. Vou abrir aqui para vocês verem como fica. Delicioso, tá? Olha só. Pessoal, é delicioso, maravilhoso, o sabor é muito gostoso, tá? Muito gostoso. Pode fazer que vocês vão gostar muito. É isso aí, pessoal. Vocês viram aí que é uma receita super fácil fazer e é deliciosa. Se vocês fizerem, deixa no comentário aqui, tá? O que acharam, se gostaram, se não, tá? Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha. Se inscreve também no canal e ativa o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu postar. E compartilha também, tá? Tchau, pessoal, e até a próxima. Tchau!